Olá, amigos do canal YouTube. Embora no dia 10 de fevereiro estivéssemos em uma lua minguante, o dia 10, o dia seguinte, seria um dia de muita expectativa, pois teriam muitos eventos na cidade do Balneário Pinhal. Aqui, como vocês estão vendo, estou trazendo algumas fotos e filmagens da Cavalgada do Mar, 37ª Cavalgada do Mar. O dia amanheceu muito bonito, bem ensolarado. Um dia perfeito para fazer uma boa filmagem e mostrar aos espectadores do canal os eventos efetuados em Pinhal, assim como uma praia muito boa para se curtir e passar o dia. Ali vocês podem ver um zoom que eu dei de um barco pesqueiro. Aqui vamos captar então algumas imagens dos banhistas, aproveitando a água que estava em uma temperatura boa, não estava gelada. Apesar de eu achar que Pinhal sempre tem uma água gelada, mas nesse dia a água estava boa. Estava clara, não estava tão turva. Aos poucos vamos mostrando através de fotos todo o ambiente em que nos encontrávamos e que a gente pôde apreciar bem de perto todos os detalhes e curtir essa brisa que vem do mar. Aí, para vocês que querem vir fazer um passeio, um turismo em Balneário Pinhal, fica a dica. Aqui vocês estão vendo aqueles que gostam de curtir um pouco de remo. É uma praia bem tranquila, aonde as pessoas podem ficar à vontade, tranquilamente. As ondas têm um pouco de repuxo. É claro que não se deve se aventurar, nadar até a arrebentação, por conta desses repuxos, né? Que é costumeiro aí na região de Pinhal. Se você não estiver com um colete salva-vidas, a coisa pode ficar feia. Por isso existem bandeiras alertando. Bem, por aqui nós vamos ficando. Eu estarei postando este vídeo em os meus dois canais. Um é o Leandro Silva e o outro é A Jornada do Dragão Azul. Peço aos amigos que se inscrevam, que compartilhem o vídeo, para que mais pessoas possam assistir essas dicas de turismo, porque muitos aqui na minha região conhecem Pinhal, Balneário Pinhal, mas outros não conhecem. Então vamos compartilhar para que outras pessoas que não conhecem possam conhecer esta praia, que com certeza vai agradar a todos. Obrigado e até uma próxima. Namastê. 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 Namastê.